Zero, um, dois, três, quatro! Antes era só alegria, o mundo não mordia, a vida era doce, nem ardia, mas aí um dia, ou quem sabe dois ou três, eu só queria superar a timidez, eu queria fazer parte de alguma coisa, se crescer já é difícil, crescer sozinho é mais, a gente tem que dar um jeito de gostar de alguma coisa, a gente tem que dar um jeito de ficar satisfeito, mas o tempo passa, e se a vida é sem graça, a gente disfarça na mesa do jantar, pra depois tentar desabafar numa conversa, mas ninguém se interessa, na mesa do bar. Ninguém tá escutando o que eu quero dizer, ninguém tá me dizendo o que eu quero escutar, ninguém tá explicando o que eu quero entender, ninguém tá entendendo o que eu quero explicar, ninguém tá escutando o que eu quero dizer, ninguém tá me dizendo o que eu quero escutar, ninguém tá explicando o que eu quero entender, ninguém tá entendendo o que eu quero explicar. Conversa vazia, cabeça vazia, de prazer, cheia de dúvida, de vontade de fazer qualquer loucura que pareça aventura, qualquer experiência que altere o estado de consciência, que te dê a sensação de que você não tá perdido, que alguém te dá ouvidos, que a vida faz sentido. Chega, chega, não, eu quero mais. Bebe, fuma, cheira, tanto faz. Droga é aquela substância responsável por tornar a sua vida aparentemente mais suportável. Confortável ilusão, parece liberdade, na verdade é uma prisão. Ninguém tá escutando o que eu quero dizer, ninguém tá me dizendo o que eu quero escutar, ninguém tá explicando o que eu quero entender, ninguém tá entendendo o que eu quero explicar, ninguém tá escutando o que eu quero dizer, ninguém tá me dizendo o que eu quero escutar, ninguém tá explicando o que eu quero entender, ninguém tá entendendo o que eu quero explicar. Ninguém prepara o jovem, nem os pais, nem a TV, pra botar o pé na estrada e não se perder. Ninguém prepara o jovem pra saber o que fazer quando bater na porta e ninguém atender. Ninguém me dá a chave pra abrir a porta certa, mas a porta errada eu encontro sempre aberta. Entrar numa roubada é mais fácil que sair. Tem alguém aí? Tem alguém aí? Eu saio pra viajar. Tem alguém aí? Eu saio pra passear. Você tá viajando? Quando é que você volta? Onde você quer chegar? Quem tá escutando o que eu quero dizer? Ninguém tá me dizendo o que eu quero escutar. Ninguém tá explicando o que eu quero entender. Ninguém tá entendendo o que eu quero explicar. Ninguém tá escutando o que eu quero dizer. Ninguém tá me dizendo o que eu quero escutar. Ninguém tá explicando o que eu quero entender. Ninguém tá entendendo o que eu quero explicar. Eu sei que depende, mas se você depende da droga, ela é a falsa rebeldia que te ajuda a se enganar, a mentira que vicia, porque parece bem melhor do que a verdade do outro dia. Falsa fantasia é a droga que parece mais real do que esse mundo de hipocrisia que te afoga. A droga é só mais uma ferramenta do sistema que te envenena e te condena. A overdose de veneno só te deixa pequeno. Muito álcool, muito crack, muita coca. A vida te sufoca e vai batendo a onda. A onda bate, a onda soca. A onda bate forte, apressando a morte feito um trem. Você sabe que ele vem, mas se amarra bem no trilho, suicida. A doença tem cura pra quem procura, pra quem sabe olhar pra trás, nenhuma rua é sem saída. Ninguém tá escutando o que eu quero dizer. Ninguém tá me dizendo o que eu quero escutar. Ninguém tá explicando o que eu quero.